Tornado conseguiu. Ele burlou a segurança pra nós assim que chegou. Savage não sabe que estamos aqui. Vamos lá. Os pivetes estão à porta. Já pegaram 4 brinquedos meus? Cancelar todas as missões da Liga. É hora de colocar esses moleques no devido lugar de uma vez por todas. Finalmente. Ah, é. Aí, Vandal, esses 3 já não deviam estar reativados? O quê? Você vai se arrepender. As crianças certamente conseguiram desenvolver um sistema para reverter o Starro-Tech. Então não vejo razão para mantê-los vivos. Muito bom. Reconhecido, Capitão Marvel 1-5. Ícone 2-0. Senhor Destino 1-7. Pena que a Cura-Tech não funciona tão rápido quanto o Starro-Tech. Esse pessoal seria útil. Já foi um milagre Rainha Mary e os doutores Spence, Vulko e Rocket conseguirem desenvolver a cura para isso. Aí, se não estiverem ocupados... Estou indo. Vocês 3 encontrem Robin e Superboy. Estarei logo atrás. Posso salvar o Senhor Destino do Savage, mas ainda não posso salvar meu pai do Senhor Destino. Incrível ainda estarmos vivos. É porque eles estão sendo controlados. Eles dependem de quem estiver no comando. A mesma coisa que nos coloca em risco é a que nos dará uma chance. Artemis, Kid! Agora! Segura! Segura! Alerta, o parceiro de carga abrindo na atmosfera.